maior estrutura reggae do Piauí, Pancadão GT Sul. GT Som!
Estação Sonora mais respeitada no Piauí. O que é sucesso? O que é sucesso? Toca no pancadão de edição. Você pode acompanhar o Pancadão GD Som no nosso canal no YouTube. Inscreva-se já! I wouldn't pull.
see if I lived in a